tudo bem? Bom, hoje eu vou começar a gravar meu vlog de final de semana, só que hoje é quinta-feira. Só que eu vou começar o vlog do final de semana porque amanhã é feriado! Que delícia! Olha aqui, estou arrumando as malinhas que a gente vai para Itapê e de Itapê a gente vai para São Paulo. É, no sábado, de madrugada, assim, fazer umas comprinhas. Adoro! E é isso, vocês vão comigo. Bora lá. Estamos aqui. O Jorge está pendurado. Dá oi, amor! Desculpa a nudez aí, viu? No, com a mão no bolso. Quero ver ele tirar aquele negócio agora. Ele vai cair da escada? Vocês acham que sim? Curtam! Se vocês acham que não, compartilhem. Vou tentar tirar ali agora. É que nós compramos uma cortina blackout que está aqui. Eu saí da escola e fomos na Leroy Merlin para ver se tinha cortina blackout. No fim não achei, não achei o tamanho. E daí a gente achou na Havan pra comprar, que é essa loja aqui. Vou mostrar pra vocês. Olha que coisinha linda que eu comprei ontem. Olha que bolsinha linda. Ela é bem pequenininha, ó. E vocês não vão acreditar quanto que eu paguei nessa bolsa, gente. Sério, quanto vocês acham? Eu paguei R$ 15 nessa bolsinha aqui. Coisa mais linda do mundo. R$ 15. Linda, né? Estamos saindo agora. Oi, menino. A gente só não tá saindo agora, acho que são quase 8 horas, ainda é cedo. E daqui a pouco a gente conversa, então, na hora que chegar em Itapê. Beijo. Quem segura a luz é o quê? Ela. Vela, tá certo. Então vamos, então. Dá tchau, amor. Até daqui Tchau. a pouco. Aqui morrendo de saudade. Cadê minha Nina? Cadê minha Nina? Pss, pss. Nina? Ah, cadê Cidinha? Oi, Cidinha. Oi, Cidinha. Não, eu vim assim, ó. É muito sofrência. Estou indo embora agora. Agora pode ser uma cerveja, Jorge. Foi curto e passou tudo. Legal. Seguinte. Olha a cerveja. Então, uma cadeira, tá. Aí o que aconteceu? Daí o computador nem ligava. Eu tirei com o processador. Aí, ó. Isso é muito bom. Gente, acabei de chegar. A gente ficou no barzinho até agora, comi um lanche lá, vocês viram. Gente, eu amo o lanche desse lugar, vocês não fazem ideia. Bom, agora são 12h30. E eu tô morrendo de sono, mas eu ainda vou dar uma entradinha no blog. Vou tentar editar algum post pra deixar marcadinho, porque essa semana não deu tempo de fazer post. Pois é, né? Tá tudo atrasado. E vou dormir depois, que eu tô morrendo, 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 morrendo de sono. Au! Bom dia! Bom dia, Nina! Bom dia, Nina. Estou aqui, vou pôr meu vídeo agora para renderizar, pôr meu vídeo para renderizar aqui, para mais tarde postar para vocês. E ali tá a minha coisa mais linda do mundo. Oi. Dá oi. Olá. Olá. Bem. Tudo bem? Nós já almoçamos e agora são 2h15 da tarde. E nós vamos dar uma passada na casa da sogra. E depois talvez a gente dê uma volta no shopping. Né, meu amor? Toma sorvete. É sim? Não sabia. É sim? Fui Vamos. logrado. É, nós vamos, né? Não é verdade? A gente combinou, né? Entre eu e você. Então a gente vai. Vamos tomar sorvete? Tava ruim. Tava ruim. Eu pensei que você Gente, eu amo esse comigo. sorvete. Eu tô com a Karine aqui do lado, ó. Mostra ela rapidinho. A Karine já comeu todo o sorvete. Mostra o pau todo o sorvete. Sorvete.
ficar assim, eu quero. Mostra o Jorge. O cameraman. Vocês querem? Tá mancada fazer esse vídeo, né? Tá mancada. Tá mancada. Um comentou. Tem que dar zoom. Oi. Estamos no shopping. Damos uma volta no shopping. Mas eu tô indo embora porque a gente tem que dormir, acordar cedo. Eu também acho que não dá. Não dá pra ficar gritando aqui. Sou mal cola. Não, não. Não como aquela presa. Muita gordura. Mas ali tá fácil, filho. É só pegar marginal. Ó. Você vai, vira à direita. Já era. É. Vamos comer errar? Não. É isso. Cara, eu amo o show. Só isso. Muito. É isso. O Jorge tá comendo. Gordura. Só gordura. O chope. Acabamos com o chope. E essa é a minha sogra. Olá, minha sogra. Dá oi. Você apareceu no YouTube. Olá. Sogra maravilhosa. E o meu sogro. Oi, meninas. Ai, gente, acabei de chegar. São 10 para as 10 da noite agora. E olha quem tá aqui comigo. Bom, então eu vou tomar um banho agora e já vou dormir, porque a gente vai acordar às 2 horas da manhã pra gente ir pra São Paulo. Então é isso. A gente já acabou de chegar em São Paulo. Cheirinho da PT aqui, gente, tá maravilhoso. Se pudesse sentir o perfume pela internet, você ia ver que delícia. A gente tentou dormir meia-noite, acordamos 2 horas da manhã e saímos. Ai, tem buraco aqui também. E saímos de Tapetininga, eram 2:30 da manhã. É, pois é. E Tapetininga, São Paulo, dá mais ou menos uns 180 quilômetros? Isso. Mais ou menos 180 quilômetros. Gente do céu, estamos aguentando de fome. A gente chegou, tomou café e foi fazer compra. Comprou bastante coisa até. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês. Tá uma loucura isso aqui, gente. Eu não consigo nem filmar de tanta gente que tem nesse lugar. E agora a gente tá almoçando. Ai, que delícia. Olha o do Jorge. Olha o do Jorge. Exagerado, né? Então a gente tá almoçando agora e depois a gente vai pra Liberdade. Aí eu vou filmar. Pura louca. Vira pra cá. Aqui. A luz. Aê! Gente, acabamos de chegar na estação da luz agora. Agora a gente tá indo pro pegar a linha azul. Que é. Jabaquara. Então, a linha azul que vai pra Jabaquara, mas a gente tá indo pra Liberdade. Então desce bem antes. E tá ficando escuro. Então, amor, comeu bem? Ah, ficou escuro com o pai. Você comeu bem, amor? Tá. Comi pra caramba, se montado no banheiro. Pois é, né? De novo no banheiro também, ó, toalha de beber água. Então a gente guardou todas as coisas no carro. Estamos aqui na Liberdade e eu estou indo na loja da Daiso. Estou procurando. Tem um monte de lojinha bonitinha aqui, gente. É uma graça. Uma graça mesmo. Vamos, Jorge. O padre é um mentiroso. Estou escutando, né? Caraca. Ó o barraco. Brit, não foi assim que eu ensinei. Não foi assim que mamãe ensinou pra você, Brit. Vambora. Vambora. É melhor. Gente, olha a cara de acabada da pessoa. Olha isso. Acabamos de chegar no carro. Agora são 4:30. 4:30 é isso, né? 4:30 da tarde. A gente chegou aqui 5 horas da manhã. Então você imagina, quase 12 horas andando. Pelo amor de Deus. Nossa, juro, gente, eu não tô aguentando mais. Nossa, não aguento mais. A cabeça tá assim, ó. Nossa, não aguento mesmo. E, tipo, cansa demais, muito. Daí a gente fez umas comprinhas, foram boas até.
Mas é isso. Depois eu falo com vocês se eu não dormi até segunda-feira. Gente, vocês não vão acreditar. Eu cheguei em casa, tomei um banho lá em Sorocaba. Peguei o carro, viemos para Itabetininga e viemos para Angatuba, que é bem pertinho, assim, no Faxinal. E estamos até agora aqui, são tipo 11h30 da noite. Tá todo mundo cantando aqui e o Jorge está lá, não quer ir embora. Eu vou mostrar para vocês, gente, é quase 24 horas que a gente está acordado. Estou parecendo um zumbi, gente. Quase 24 horas. Cheguei aqui na casa do meu pai de novo. E agora, enfim, eu vou dormir. Mas antes eu vou ter que tirar, ó, toda a bagunça de compra de cima da cama. Pois é. Ali está a Cida, coisa mais linda. Tem que tirar toda essa bagunça. Aí eu vou cair nessa cama aí, ó. Só amanhã. Boa noite. Boa tarde. Noite quase. É, nós estamos voltando para Sorocaba. Ela está ali. Hoje o que a gente fez? A gente acordou tipo 2 horas da tarde. É, eu falei que a gente ia morrer hoje na cama, né? E o Jorge dormiu praticamente o dia todo. E tem uma. E temos um passageiro aqui, tanto quanto inusitado. Vou mostrar para vocês. Tem um gafanhoto ali, ó. Vocês estão vendo? Olha ali. Ontem, à noite, nós estávamos no sítio e ele estava aí. Hoje cedo ele estava aí. E olha, ele está aqui ainda. Então a gente foi e voltou. E ele ali, olha lá, ó. A bagunça que está nesse lugar, meu Deus. A bagunça. Olha isso. Tudo na mala. Tudo jogado. Eu espero que vocês tenham gostado do meu final de semana. É, foi bem cansativo. Mas com a pessoa só no domingo dormir um monte, né? Então é isso. Deixa de clicar em gostei. Se inscrever aqui, tá? Beijo e até o próximo vlog. Até o próximo vídeo.